louca, começando mais um vídeo aqui no canal. Dessa vez estou na Veste Casa Atibaia para mostrar para vocês algumas novidades e promoções exclusivas de Sale Friday. Tem que correr aproveitar porque os preços estão realmente imperdíveis. Para quem ainda não conhece, Veste Casa é o paraíso das utilidades domésticas, itens decorativos, artigos pet, cosméticos, cama, mesa, banho, móveis e muito mais. O melhor de tudo é que o preço já é fenomenal, mas para quem tem o Clube Veste Casa, que é um programa de associados, tem ainda mais descontos e benefícios. Então é só entrar no site, que eu vou deixar o link aqui embaixo para vocês, se cadastrar, vão pagar R$ 70 por ano, que dá mais ou menos R$ 6 por mês só, e aí vão ter esses descontos que realmente super compensam. Essa Super Veste Casa Atibaia, que é a que eu estou filmando e vou mostrar hoje para vocês, tem mais de 10 mil metros, vocês acreditam? Então vale muito a pena e eu vou mostrar agora. Então já deixa a sua chuva de joinha, se inscreve aqui embaixo no canal, compartilha esse vídeo com pelo menos uma amiga. E agora chega de blá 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 e bora lá conferir? Olha quem veio junto, porque a Veste Casa é pet friendly. E aí tem até a casinha certa pra ele poder andar junto com a gente, o carrinho, né? Olha o que encontramos. Cadeira. Heloísa. R$69,90. Aqui, ó, R$69,90. Você acredita? Não. O quê? Essa aqui é uma cadeira, essa é outra. E as duas estão por R$69,90. Essa tá R$69,90, essa R$69,90. E todas essas todas R$69,90. Gente, então cadeira Eiffel e cadeira Heloísa R$69,90. Tá chocante, né? E aí tem de várias cores, tá? Elas vão com o pezinho fica separado ali, mas elas vão com o pezinho sim. Tem branca, dessa da Eiffel, né? Tem branca, preta, azul, vermelha. Aqui pra baixo tem verdinho. Meu Deus, tudo quanto é cor pra gente poder escolher. Outra cadeira que também tá compensando super, botonê. Tem várias tonalidades pra vocês poderem escolher. Sabe quanto? Quanto? R$99,90. É, sabe uma outra coisa? Ah. Tem rosa também. Nossa, não, a rosa eu preciso, gente. E aqui do lado tem a botonê velvet, que é essa, que parece com a murcinha, sabe? R$99,90 também. Olha só as tonalidades. Tem aqui lilás, branquinha, ali pro fundo. Ai, meu Deus, eu adorei esse tom. Parece meio caramelo. Bem diferentão, né? E a cor de rosa não dá pro meu coração, gente. Essas são as tradicionais, as botonês tradicionais. E pro outro lado tem as velvets. Olha este pink. Olha esse verdinho, tudo na minha carreira. E esse roxão também, perfeito. Vim pra parte de cama, mesa e banho, onde também estão rolando várias promoções de Sale Friday. Olha só esse cobre-leito. Esse, no caso, é Queen, da linha Vida e Cor, R$59,90, mulher. Tá chegando friozinho, é só o que eu quero na minha vida. Não, e o legal é que tem várias estampas. Esse, no caso, de diamante. Aqui pra baixo tem também de melancia super fofinho. De cereja, tem assim, todo azul. Enfim, pra todo mundo. Aí tem o edredom dessa mesma linha, ó. O Queen da Vida e Cor tá saindo R$59,90. Olha a diferença pro valor de varejo, gente. É metade do valor. Vocês não estão entendendo. Super compensa, né? E aí tem uns diferentões também pra gente poder escolher. Muito lindinhos. Olha só isso todo floral. Tá perfeito. Outro cobre-leito, só que agora liso, tá vendo? Ele tá saindo por R$59,90 de microfibra. Fala, mulher. Tem o rosa, que eu sei que é o primeiro que você vai mostrar. Mas agora a cor do momento é o quê? O quê? Pistache. É verdade, né? E você sabe que o pessoal tá misturando pistache com rosinha também. Fica super fofo, dependendo. Então você pode misturar com cinza, mas ó, tem azul. Tem lilás também. Tem o cinza aqui pra baixo, pra todo mundo também. Ó, eu levaria pra mim o pistache. Ai, eu levaria o rosa com toda certeza. Que pergunta! A produção tá aqui falando que ama essa linha, né? Olha, ele tem o quê? Tá vendo? Umas listras. Então é com brilho, sem brilho. Eu adoro essa linha porque ela é bem básica, dá pra misturar com estampado. Inclusive se chama Stripes, tá? A linha de linhas. Tá saindo a R$16,90. Esse no caso é o Queen e ele tem elástico, além do preto. Azul, verdinho Tiffany, esse pink mais queimadinho que também achei perfeito. Lilás, que é tendência. Esse é um pink. É um
rosé. É, ele é mais queimado, é um rosa mais queimadinho. Mas vocês não vão acreditar no preço. Eu falei R$16,90. Repita. R$16,90. Tá bom, agora olha isso. Tem almofada de nozinho. Eu sou apaixonada nisso. Eu tenho uma lá na minha cama no sítio. Às vezes eu durmo abraçada. Aí tem de 2 nós e de 3, né? Tá vendo, ó? Assim, de 2. E essa outra opção aqui é de 3. Tá saindo por R$24 no Clube Veste Casa. Aí tem o branco, preto, bege, laranja. Olha que laranja diferente, inclusive, mais neon. Laranjas e marrom ali pra baixo. Manta, solteiro, flanel, estampada por R$16,90 no Clube Veste Casa. É inacreditável. Olha aquela luz. Qual é essa daqui? Mãe, tem um girassol. Eu tô apaixonada nessa aqui. Dessa. Ai, essa é muito fofinha também, né? Super delicada. Aí tem essa vermelha. Com cacto. Calma, mulher. Não consigo nem acompanhar o raciocínio da produção. Rosa de... Não. Do que é? Rosa de gatinho. Meu Deus, não é perfeita. R$16,90. E aí tem várias outras estampas. Olha do fast food. Hambúrguer, Coca-Cola, batata frita, milkshake. Perfeitas. Mãe, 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 mãe. Gente, gente, olha isso, xícara portuguesa, R$4,45 no Clube Veste Casa. Tem essa redondinha e mostra outra. E tem esse outro formato aqui também. Aliás, tem vários modelinhos que eu tô vendo aqui na Veste Casa, viu? E muita opção mesmo, inclusive de tamanhos diferentes. Essa é menor, né, xícara pra café, mas eu encontrei uma um pouquinho maior ali. Também vale super a pena, ó. E tá o mesmo preço, vocês acreditam? Aí vocês vão me perguntar se tem bastante. Aqui, aqui, do outro lado e aqui também. Então só corre pra vocês comprarem. Socorro! Olha isso, o conjunto inteiro. Não, 7 panelas. Pode parar. Por quê? Porque eu quero esse. Tá valendo muito a pena. Você viu o preço? Não, porque aqueles bolsos eu já tenho, vou confessar. Já comprei. A xícara eu também já tenho. A gente já comprou. Tá. Ai, agora falta aproveitar esse, ó. 7 panelas, R$69,90. E olha a diferença pro varejo, mãe. R$200,00. Menos da metade ou então do preço. R$69,90. Meu Deus do céu. É da marca Luminosità, tá? E vem todas essas peças que estão aqui, ó. Vamos na tampinha abrir, da caixa. Vamos. Vou até filmar, porque se acontecer algum desastre... Vai, mulher, força na peruca. Tem frigideira, frigideira com tampa, frigideira maior, caçarola, leiteira. Sério, é bem completinho mesmo. Vocês estão preparadas? Olha só isso. Diversas canecas. O que eu mais gostei é que elas são de duas cores. Então tem cinza com verde, cinza com laranja e essa branca com amarela. Qual você gostou? Vou contar um segredo. Conta. A Veste Casa pesquisa as tendências internacionais. Não, é muito e chique. E aí traz louça seguindo as tendências de moda. Vocês não estão acreditando para vocês fazerem a mesma aposta. Só que o preço é acessível. Exatamente. As canecas estão R$6,90 e os pires R$6,90 também cada um. Prato raso de cerâmica sortido. R$9,90 no Clube Veste Casa. E o que eu mais gostei é que ele é todo trabalhado. Exatamente. Não, tem o trabalhado e tem os lisos. É, aí tem liso fosco, tem liso tradicional, não é pra todo mundo. Não, viu? Porque por aí tem espalhado de outras cores. Agora a gente tá aqui na seção de cosméticos, que é gigantesca. É o paraíso dos cosméticos, realmente. E eu vou mostrar pra vocês algumas promoções que estão rolando, que também estão super compensando. E eu tô querendo aproveitar, porque não dá, gente. Olha essa máscara da Revlon. Essa é da linha Unique One. Ela oferece 10 benefícios e tá saindo por R$99,90 no Clube Veste Casa. O preço tá surreal. E aí, como se não bastasse, tem toda a linha de Unique One. Esse daqui é aquele produto que a gente pode usar como leave-in, protetor térmico. Também tem 10 benefícios, é muito bom. É só acostumado a usar o original. E tá saindo por R$69,90 na promoção. Olha quanto é no varejo, R$135. E agora ficou por R$69,90 com o Clube Veste Casa. Meu Deus do céu, você viu o preço? R$6,90, mulher. R$6,90. Barato. Não, esse de R$9,90 eu acho que você não entendeu. São dois produtos por R$9,90. A produção tá com a boca aberta aqui. Então vem dois produtos, o passo 1, shampoo e o condicionante dessa linha que é a mais lisa. E do lado tem o shampoo de mandioca ou então um condicionador de mandioca por R$6,90 cada. E gente, tem um litro de produto. Vocês não estão ligadas. Os cremes da Scala.
Tem coquetel de frutas, esse de abacate, expert bomba de vitaminas, dona escala, ceramidas, mais cachos, potão desmaiado e o escaladorzinho. Cada um deles por R$ 4,99 só no clube. E outro produto da escala que também tá com super descontão e eu tô chocada no preço é esse 2 em 1, ó. Vem o shampoo e o condicionador. Cada shampoo tem 325, o condicionador também, 325 ml. E aí tem diversas linhas, ó, pra gente poder escolher. Óleo de coco, o 12 em 1, mais cachos, bomba de vitaminas, amido de milho, enfim, são várias por R$ 7,99 só no clube. E aí tem várias outras marcas e produtos diferentes, como por exemplo da Belly, ó. Shampoo e condicionador por R$ 8,00 cada da linha Meu Cronograma Perfeito. Tem os kits que eu acho que também valem super a pena, que estão saindo por R$ 9,73, gente. Veio o shampoo mais o condicionador por esse preço aqui. Pra cá tem Jaque Genine, olha isso, R$ 19,90. Meu Deus do céu, tem 1 litro de produto, ó. E também várias linhas pra gente poder escolher, né? E essas máscaras ou são leave-ins? Não, também é o shampoo, só que menorzinho, 240 ml, por R$ 21,00. Encontrei um paredão lotado de Nivea. Tem vários itens da marca, ó, como os protetores solares, que estão saindo por R$ 33,47 a partir de, né? Aí aqui pro lado, os cremes, que eu adoro. O creme facial noturno tá saindo por R$ 18,27. Gente, eu paguei R$ 29,90, sem brincadeira, na promoção ainda. E tá R$ 18,27 aqui na Veste Casa, tá valendo muito a pena. Eu tenho um vídeo bem completo no meu canal, onde eu mostro pra vocês toda essa seção de cosméticos, então vou deixar o link aqui em cima. Mulher, a gente vai levar isso agora! Agora, R$ 49,90. Gente do céu, vocês não estão entendendo. É aquele com torneirinha. E esse daqui é de acrílico ainda, da linha Lix. 4,5 litros, R$ 49,90. Vocês sabiam que na Veste Casa agora tem móveis? Inclusive, a gente fez compra, né, mulher? Pro escritório do meu pai. Vou dar uma dica. Tá com desconto até o dia 15 de abril? Até o dia 15 de abril, então tem que correr e aproveitar. E aí tem cada opção legal, tipo mesa. Tem aqui também essa escrivaninha que a gente levou. Levamos 4 dessas estantes. Olha que lindíssima. E aí dá pra deixar com um monte de decorações. Tem essa super fofinha que dá pra deixar do lado do sofá. Mulher, olha aqui. Você queria ter uma ideia como ficaria do lado do sofá? Eu tentei comprar essa também, a Gabi não deixou. Agora, não, agora a gente vai levar. Vou dar um spoiler de preço. Esse conjunto de mesas é madeira maciça, R$ 699. Meu, na promoção, enquanto tá na promoção. As duas peças. A gente foi até encaixando as cadeiras na mesa pra ter noção como que ia ficar de espaço. Sim, e tudo mais. Sim, a preta, no, e essa preta botonê, inclusive, eu achei que ficou perfeita, ó. Que ela é preta, combina com pezinho. Não, eu mostrei pra vocês como que ficou na mesa e real oficial a gente tá levando. Quantas, mulher? 8 cadeiras botonê. 8 botonês pretas, porque realmente vai ficar perfeito lá. E o preço tá fenomenal. Se eu não me engano, era R$ 199 e agora tá R$ 99,90. Mas corre, gente, porque isso é oferta. Então acaba, viu? Rápido. O preço muda. Olha a perfeição de Sale Friday. Caneca sortida de cerâmica por R$ 6,90 no clube. A diferença ali pro varejo. E tem algumas cores bem diferentes, como por exemplo essa, que é mais creme, cor de rosa, tem rosa flamingo, rosa queimado, lilás e roxo, alguns tons de amarelo e também terrosos. Todas essas por R$ 6,90. E aqui pro fundo tem outras que estão saindo por R$ 9,90. Essa é a caneca jumbo, tá? Inclusive algumas têm uns detalhes bem diferentes. Olha essa preta. Chiquérrima. Outro item que tá super valendo a pena é a petisqueira. R$ 6,90. Tem alguns formatos bem diferentes, parecendo estrelas. Essa mais arredondada, tem bem pequenininha, parece até um peixe, tá vendo? E essa aqui parece, eu não sei, gente, mas ela é toda geométrica. Aí de várias tonalidades que vocês possam imaginar. E o melhor de tudo é o preço, né? R$ 6,90 só. Ali pra trás ainda tem mais cores pra gente poder escolher. Meu Deus, eu não tinha visto essas quadradas. Elas são grandes, né? Pra petisqueiras, eu amei. R$ 6,90 só também. Olha, mais canecas que estão saindo por R$ 9,90. Essa é bem grandona, caneca jumbo. Perfeita pra aqueles dias de friozinho, pra gente tomar sopa, sucrilho, cereal. Enfim, tem de várias cores.
todas que estão aqui por R$9,90 cada. Com poteira, 3 peças, R$12,06 no Clube Veste Casa. E o legal, ó, é que vem aqui uma preta, uma cinza e uma vermelha. Ela é bem grandona. Kit de farinheiro, R$14,53. Aí vem com 3 peças de tamanhos diferentes. E o melhor de tudo é esse suporte, ó, que abre e fecha. Perfeito, é bem prático, né? É só virar e pronto. Aqui pro fundo tem a Mais Pets. Eu sempre venho aqui e fico perdidinha, gente, nos itens. De verdade, tem muita coisa que super compensa. Vou até mostrar um pouquinho pra vocês. Sim, é uma sessão todinha só pros nossos pets. Então, ó, tem potinho, tá vendo? Comedouro. Pra cá tem brinquedos, saquinho pra catar caquinha. Aqui tem também, olha, esses pra poder tirar o pelo, sabe? R$23,55 lá no clube. É bem prático. Tem as escovas aqui pra baixo. Eu tinha visto uma bem pequenininha pro Fred. Eu amei, sabe o preço? R$7,43. Vocês não estão entendendo. Super compensa, real oficial. Além disso, tem colchonete de tudo quanto é tamanho. Esses tapetinhos higiênicos, que inclusive eu compro aos montes, principalmente esse que é o Disney K-Dog. Vem 30 unidades e tá saindo o pacote inteiro por R$59,90. Nas outras lojas eu pagava mais de R$130, com a mesma quantidade e a mesma qualidade também. Aí tem esses potinhos que estão saindo por R$8,72, R$13,04, depende do tamanho. Ah, e esse que é bem prático, ó. Que aí você coloca a ração aqui em cima e ela já vai caindo conforme o doguinho vai comendo. R$52,46, de 1,5 litro. Sapateira de plástico por R$9,90 no Clube Veste Casa. A diferença aí pro varejo também. Eu sempre fico chocada e mostro, né? E aí tem várias estampas super fofinhas. Essa, no caso, é de urso polar. E aqui eu vi também que tem urso polar cor de rosa e de flamingo, que foi a minha favorita. E então é isso, eu espero demais que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, tenham gostado de conferir tanto ofertas de Sale Friday, quanto também algumas novidades aqui na Super Veste Casa Atibaia. Realmente compensa muito vir. Venha no final de semana com a família, porque tem local também pra vocês poderem comer. Deixa até eu virar a câmera e mostrar isso, né? Olha que delícia, tem uma cafeteria Havana ali perto da parte de cosméticos. Pra lá tem adega de vinhos, né, que aí vocês compram. Tem também Vestmac, Your Coffee, Popcorn, tá vendo? Tudo pra vocês poderem aproveitar em família mesmo. Então tragam doguinhos, pets, filhos, todo mundo pra vir e ver todas essas ofertas aqui na Super Veste Casa Atibaia.